prendemos o quadro, mas o quadro não ficou preso. Este quadro aqui, ó. Quem acompanha a gente aqui no canal sabe que esse quadro está para ser pregado já faz um ano. Um pouco mais. Desde que a gente se mudou, o raio do quadro tá em cima disso aqui. E agora eu te falo, por que a gente demorou tanto pra pregar esse quadro? É porque o vidro dele tava quebrado aqui, e daí a gente ia levar pra trocar o vidro. Aí a gente tirou o vidro dele e falou, vamos colocar sem vidro mesmo, né? E na verdade demorou tanto pra gente levar esse quadro pra trocar o vidro. A gente desistiu. Preguiça. Porque a gente ficava falando, depois a gente vai, e esse depois nunca chegou. Nunca chega esse depois. Pois é, sempre assim, né? Você fala que vai fazer tal coisa, deixa pra depois e nunca resolve o negócio. Aí simplesmente a gente tirou o vidro, jogou fora e falou, vamos colocar na parede sem vidro. E tava na parede. Ficou uma semana na parede esse quadro. E daí essa noite eu ouvi um barulho de madrugada. Eu acordei de madrugada com um barulho super alto. Esse e eu não era o entendi. Responsável. E eu não entendi o que era. Aí eu falei assim, vou voltar a dormir, não deve ser aqui em casa, né? Eu achei que era, sei lá, vizinho, outra coisa. E era aqui em casa. E era aqui em casa. E eu só fui descobrir hoje cedo. Que eu levantei, desci pra beber água e eu vejo esse... Como que ele tava? Ele tava assim, ó. E sabe o que eu acho, amor? Que foi muita sorte. Porque olha só, esse banco aqui... Ele podia fazer assim, né? Podia! Não, mas esse banco aqui, a gente tá pra tirar ele daqui e levar lá pra cima. Só que por sorte a gente não levou, senão ele tinha caído no chão e quebrado. Aqui as marcas da fita que ele tava aqui. A gente colocou com fita pra não ter que furar a parede, né? Só que pelo jeito não resolveu. Não rolou, gente. Mas enfim, esse vídeo aqui é pra mostrar nossa casa de Natal, como ela fica mais aconchegante e as coisas que a gente fez, né? E antes de mostrar a decoração, eu queria falar pra vocês, eu sei que a gente tá devendo o vídeo do tour do escritório. Bom. Mas tivemos um problema lá e não vai dar pra postar agora. Tipo, a gente precisa resolver o problema lá e depois a gente grava. Imprevistos acontecem, né? A gente não conta com eles, mas às vezes ele aparece, atrapalha um pouco, atrapalha. Mas... Então quando tudo tiver resolvido, a gente vai lá e grava. Então vamos lá para a nossa decoração de Natal, que está linda, linda mesmo. Temos anjinhos. São anjinhos, olha que fofinho. Esse aqui é da decoração do ano passado. Essa aqui é do ano passado, né? Que a gente tá usando de novo, porque gente é colocou assim, ele né? aqui, ó. Eu achei que ficou muito fofo. Combinou com esse balcão aqui, ele é meio preto e vermelho. É, tem várias coisas vermelhas. A Manu falou que queria deixar essa decoração o ano inteiro, porque parece que no Natal nossa casa fica mais bonita, mais aconchegante e mais decorada. Eu queria deixar o ano inteiro porque eu amo o Natal e essa época e todas essas decorações de Natal. E nesse clima de Natal, vamos enviar o nosso segundo livro para um amigo que a gente não vai conseguir ver pessoalmente. E para fazer isso, vamos usar o aplicativo Clique Entregas. O Clique Entregas é um aplicativo que você pode enviar o que quiser, qualquer coisa mesmo, para amigos e familiares em até 60 minutos. É muito simples e fácil e vamos mandar agora aqui pra ele. Vou entrar aqui no aplicativo do Clique Entregas e vou clicar em criar pedido. Aqui onde a gente vai colocar o nosso endereço, o complemento, meu celular, a gente vai colocar os dados de quem vai receber. O endereço da pessoa que vai receber o produto, o complemento, aqui é o celular da pessoa e aqui o nome da pessoa que vai receber. Aqui informação da remessa, a gente clica no que é, no caso é presente. Aqui embaixo a gente vai colocar o cupom e aqui embaixo a gente vai no pagamento. Depois de adicionado, a gente clica em criar pedido. Nessa última página, a gente confere se todos os dados estão certos e confirmamos. E a entrega expressa é de 60 minutos e a partir de 10h50. O legal desse aplicativo é que a gente consegue acompanhar em tempo real o mapa e ver o andamento da nossa entrega. Vou lá levar. Deu certo. Algum tempo depois... Mano, Gabriel, chegou, ó. Acabei de receber, já vou ler. Olha só, deu certo, ele recebeu. Chegou certinho pra ele. E se você quer essa facilidade para a sua vida também, baixe agora o aplicativo do Clique Entregas, o primeiro link aqui embaixo na descrição desse vídeo. E use o nosso cupom, tá aparecendo aqui na tela, e ganhe 25% de desconto na primeira entrega. E na decoração vocês vão reparar que no vídeo do ano retrasado a gente fez uma decoração de Natal e no vídeo do ano passado que a gente montou a árvore, a gente colocou outra decoração. A desse ano é uma mistureba. Quê?
A gente juntou as duas e saiu isso. Então tá misturado com a do ano retrasado e com a do ano passado. Bom, aqui temos um negócio que a gente pregou também. Acho que eu esqueci de mostrar. É de colocar a chave. Porta-chaves. Aqui tinha o quadro pregado, mas não tem mais. Não tem mais. O quadro não quis ficar preso. Não. Isso aqui é novidade pra vocês. Umas bolas aí que a gente colocou. Umas bolas aí. Sei lá, uns círculos. Eles são bonitinhos, rose gold e espelhado. Eu achei que ficou muito legal ali. A Manu nunca sabia o que fazia nessa Parede. Falou assim, vou comprar umas bolas, vou colocar. Aí saiu isso, gente. Aqui a gente colocou essa fita e algumas luzinhas. Só que elas não estão acesas porque elas são a pilha. E a gente não quis colocar pilha, só pra deixar assim mesmo. E como sempre, tá na gambiarra, né? Tá na fita aqui, ó. Prendendo as coisinhas. Olha aqui. Esse aqui tá quase caindo. Olha, esse aqui tá quase caindo. Só pôr uma fita ali. Essas coisas aqui ficava lá do outro lado. Mas a gente descobriu que essa árvore não cabe aqui. Ela tava batendo aqui em cima. A estrela tava, tipo, a árvore até cabe, mas a estrela ficava meio apertado. Aí a gente resolveu colocar do lado de lá. E eu gostei muito. Eu acho que do lado de lá ficou muito mais legal do que aqui. Ficou, aí aquelas paradinhas que estavam lá, a gente trouxe pra cá, que é essas caixas e aquela placona. E essa aqui é a árvore, gente. Eu achei que ela ficou muito linda. Eu acho que a desse ano foi a mais linda de todas que a gente já fez. O que você achou? Que a gente fez o combo, né? Misturou, né? Aí tem um pardal, umas... Não, o que eu mais gosto é isso aqui, ó. A lhama de Natal. A lhama de Natal. Ela é incrível. Não, sabe qual que é o meu preferido? Gente, essa renda é muito fofa. Olha isso aqui. Eu acho que é o meu enfeite preferido. Não, a lhama de Natal é muito mais legal. E se você assistiu o nosso especial de Natal no Fala Idearo? Foi uma loucura. Foi. Os enfeites conversando entre eles. Essa ideia, eu juro que na minha cabeça tava mais legal, viu? Ficou legal o vídeo. Ficou. Mas poderia ter sido melhor? Poderia. Mas na minha cabeça tava de um jeito e na vida real saiu de outro. Sabe qual que é o problema? Esse aqui é o quarto vídeo que fazemos com tema de Natal. As ideias que no começo a gente tinha várias, a gente foi usando ano após ano. Aí chega no quarto ano, não sai nada. Aí a gente pressiona a cabeça da Manu, sai os enfeites de Natal conversando. É isso. E uma mistura de referência a Toy Story. É. Vocês gostaram ou acharam muita loucura? Comenta aí o que Eu achei vocês legal. acharam. É uma loucura, mas é uma loucura legal. Bom, vamos continuar para o nosso tour de Natal. Esse aqui tá escondido. A almofada do Papai Noel. Aqui temos as caixas que fica as decorações de Natal, a gente usa de enfeite. Porque Eu elas tenho são... uma pergunta. Qual? Cadê os presentes? Então, cadê os presentes, Gabriel? Cadê o meu presente de Natal? E o meu? Tinha uma meia aqui. Cadê ela? Cadê ela? Sumiu! É a meia que a gente... Usou no vídeo dos que tinha enfeites. crise existencial que não era usada no tempo. Ela tava aqui, só que a gente tirou pra gravar e esqueceu de colocar. Alguns momentos depois. Gente, o Natal é a época que eu mais gosto. A gente queria desejar pra vocês um ótimo Natal, muita É um saúde Feliz pra Natal, ninguém vocês. fala ótimo. É ótimo Natal? Um Feliz Natal. Feliz Natal! É que você não quer ser clichê, né? Não, eu quero ser diferente. E a gente tem muito que agradecer, né? Apesar desse ano ser bem bagunçado, conseguimos conquistar bastante coisas, lançamos um livro, ele tá no topo dos mais vendidos, então a gente tá muito feliz. Sim. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, deixa o like aqui embaixo, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito e beijos com pluminhas. Tchau!